todos, vamos dar início ao segundo webinar realizado pelo ProQualis, tendo como tema implementação do núcleo de segurança do paciente e elaboração do plano de segurança do paciente. Palestrante convidada é a doutora Elaine Capucho, chefe do Serviço de Vigilância em Saúde e Segurança do Paciente da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, EBSER, e presidente do Comitê EBSER de Segurança do Paciente. Doutora Elaine, muito obrigado pela sua presença, ter aceitado o nosso convite e sua disponibilidade para discutir um tema tão relevante para o Programa Nacional de Segurança do Paciente. Bom dia a todos. Primeiro, eu agradeço o convite, ao ProQualis. É um prazer estar aqui e a gente vai tratar um pouquinho de forma geral, né, como está sendo discutida essa implantação dos núcleos e tudo mais no Brasil. E depois eu vou apresentar um pouquinho da minha experiência lá na EBSER, né, com hoje 38 filiais para levantar os núcleos. Bom, dando início, então. Quando a gente fala de implementar núcleo, implementar os planos de segurança, vem à minha mente, eu até coloquei um túnel do tempo, né, porque vem à minha mente a minha experiência lá em 2007, quando a gente não tinha programa de segurança, quando a gente não tinha nada na legislação de que isso seria interessante ter dentro de um hospital. E lá em Ribeirão Preto, né, lá no Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto, né, eu trabalhava lá na época, nós começamos a discutir em 2006 uma possível comissão que falasse de segurança do paciente, que tratasse desse assunto. E lembro que naquela época foi discutido, né, como é que alguém vai falar sobre erros? Será que alguém vai conseguir dizer, vai conseguir notificar, vai conseguir colocar seus erros assim, expor os seus erros? E isso era uma grande dúvida, porque isso era novo no Brasil, como é que a gente vai fazer isso, como que vai ser essa comissão. Enfim, nós então implementamos o Comitê de Segurança do Paciente em 2007, né? E já naquela época a gente discutia o que ele ia fazer. Ele ia ser mais uma comissão? Ele ia estar no papel e não ia funcionar? Como que a gente ia trabalhar e operacionalizar isso? Isso é o mais importante. A gente, às vezes, fica preso ao que está na legislação, a gente tem que implantar, e a gente conhece trocentas comissões que não saem do papel. Inclusive, conhecemos, eu trabalho há algum tempo com hospitais de ensino, trabalhei com certificação de hospital de ensino, e a gente vê também, muitas vezes, as reuniões, né, as atas de reuniões acontecendo um dia antes da visita para uma discussão, né, para apresentar, para acreditação, enfim. Infelizmente, é isso que a gente tem visto, né, assim, pelo menos... infelizmente, em muitos hospitais no país, as comissões que não saem do papel. Então, eu coloquei aqui que em 2007, né, a gente implantou esse Comitê de Segurança do Paciente e, o mais importante, a gente discutiu como fazer ele operacionalizar. Um hospital que já estava na Rede Sentinela, que já trabalhava com a Rede Sentinela desde 2002, mas como é que a gente vai fazer? Sair do papel... aquelas notificações. Na época, a gente notificava fármaco e tecnovigilância, porque era muito mais fácil falar mal de um produto do que do nosso processo. E aí, nós começamos a implantar uma ficha em papel para fazer a notificação de erros. Né? E foi assim que a gente cresceu. Eu assumi o serviço com 200 notificações ano e saí do hospital em 2011 em torno de 4 mil notificações ano. E notificações sendo trabalhadas, discutidas pelo comitê e pelos subcomitês que criamos. Então, se tiver alguém de Ribeirão me escutando, um grande abraço. Tenho certeza que está lá a Andréia, enfermeira, que continua esse trabalho. Continua esse trabalho lá dentro do hospital. E, sem dúvida, a gente foi tratando as notificações, o que era mais importante. Então, eu estou fazendo um pouquinho desse background, até um pouco da minha vida profissional, porque
tem muita relação com o que a gente está fazendo hoje, né? Foi uma experiência exitosa que eu trouxe para a EBSER também. E é importante a gente ter foco. Parece óbvio, Elaine, não, você não está falando isso para a gente, né? Que o foco tem que ser o paciente. Infelizmente, estou. Né? Porque, infelizmente, as pessoas esquecem disso. Ah, porque a gente tem que apresentar esse núcleo para a Visa que está chegando aí, a gente tem que implantar para colocar no papel, enfim. E, de verdade, o que estamos fazendo com essas informações? Estamos recebendo informações? Quando a gente começou a trabalhar isso na empresa, né? na EBSER, nós vimos que alguns hospitais não tinham nem ficha de notificação. Claro que não é o único caminho para a gente saber sobre um evento adverso, mas a cultura de segurança do paciente, ela passa muito por um processo de notificação voluntária também sobre o que acontece nos hospitais. E a gente viu que realmente ainda falta, por parte de, né, tanto da alta governança quanto dos profissionais, esse foco que eu vou fazer isso para quê? Para quem? É para o paciente. Então, nós temos que tomar ações frente às informações que a gente recebe. Trago aqui, claro, não vou ficar lendo, mas o que a RDC 36 traz foi uma das primeiras legislações que eu vi um sentido prático, né? Porque muitas a gente lê e fala como é que eu vou aplicar isso. Então, a RDC 36 ela foi bem elaborada por gente que conhece a área, né? E aí falou, olha, o que eu tenho que fazer? Esse núcleo de segurança tem que fazer? Ele tem que fazer ações de gestão do risco. Então, eu não tenho também só que esperar que o evento aconteça e chegue uma notificação me contando que já aconteceu e pode ser que seja um dano irreversível para o paciente. Então, o que é que nós vamos fazer de ações de gestão do risco, desde a prevenção dele, né? A prevenção do dano. Também a articulação multiprofissional. Isso a gente fala muito. E se a gente não articula realmente as várias áreas, nós vamos ter problemas. Então, eu costumo falar, eu sou farmacêutica, então eu sempre dou exemplo da farmácia com a enfermagem para medicamentos. Não é? Se a gente não combina com o médico o horário da prescrição, não combina com a enfermagem, quando os medicamentos vão ser distribuídos, o paciente vai ser prejudicado, com certeza, na terapia medicamentosa. Então, às vezes, a gente, dentro lá da casinha, define que agora vai distribuir assim ou assado o medicamento, e aí não combina com todo mundo que está ali, com os clientes internos, não combina como que vai ser e não pensa no paciente. Então, quantas vezes a gente tem briga, porque eu enviei o medicamento. Não, o medicamento não chegou aqui. E aí, com isso, o paciente fica lá esperando receber aquele medicamento tão necessário para o seu tratamento. Então, são dessas coisas que é importante a gente tirar da RDC. Né? É importante a gente trazer para a prática o que, que ela está falando ali, né? Fala também de propor ações preventivas e corretivas. A gente não precisa esperar um dano acontecer. Nós chegamos lá em Ribeirão num nível de maturidade, já aí eu já estava em 2010, um pouco antes de eu sair em 2011, que as pessoas ligavam para a gente, já para o comitê, né, ou para o Serviço de Gerenciamento de Risco, que é quem faz a execução do Comitê de Segurança do Paciente lá, e que agora é Núcleo de Segurança do Paciente, ligava já para falar, olha, pode ser que venha acontecer uma queda, porque a gente está mudando o trajeto e a gente, os carros que antes chegavam bem perto do atendimento no ambulatório agora não vão chegar. Eu lembro disso para uns pacientes que iam fazer cirurgia para cataratas e sair no sol, enfim. E até chegar aos carros, as pessoas ficaram preocupadas delas caírem. O dia que eu recebi essa ligação, eu falei, não, a gente está com a cultura de segurança. Porque ninguém esperou isso acontecer, só a mudança de trajeto já fez a pessoa pensar que isso poderia vir a acontecer e entrou em contato, né? Então, essas coisas que são importantes, né? Tirar, propor essas ações preventivas e corretivas. Elaborar o tal do plano de segurança. Eu vou colocar ele aqui de forma bem breve de como a gente pode fazer, mas ele não é uma tese, né? E ele pode ser bem prático mesmo, com coisas pequenas que a gente vê no dia a dia. Não consigo fazer tudo, esses anos aí, ano passado, esse ano, ano que vem, restrições orçamentárias, como é que a gente vai fazer para implementar coisas práticas que não custam, né? E como que a gente vai definir essa estratégia? Está aí no plano, né? Acompanhar essas ações, porque não adianta pôr no papel e depois não saber o que foi feito.
né? Implantar os protocolos de segurança. Ah, eu não consigo implantar o protocolo todo. Vamos ver o que, que a gente consegue? Então, eliminar, por exemplo, cloreto de potássio. Eu sempre dou esse exemplo porque eu vi muito cloreto de potássio nas enfermarias, soltos no meio de um monte de outros medicamentos. E aí? Vamos só eliminar isso. A gente já vai fazer um bem danado, né, para o hospital e para os pacientes. Monitoramento dos indicadores, estabelecer barreiras. Que barreiras são essas? Por exemplo, essa. Olha, nós não vamos ter mais medicamentos, né, eletrólitos concentrados nas enfermarias. Vai ser com prescrição. E vamos ter dentro dos carrinhos de urgência lacrados, com controle. Isso não vai custar tanto assim. Não precisa ser aqueles carrinhos lindos, que tem uns muito legais, todos desenhados, todo identificado. Não, vamos lá, vamos fazer o que dá para fazer agora, lacrar. Como que a gente consegue lacrar, como que vai ser o nosso, a nossa forma de trabalhar, dá para fazer. Implementar programas de capacitação fundamentais. A gente tem na saúde brasileira um turnover enorme de profissionais, ainda que sejam concursados. Isso também é um problema para a gente na EBSE. Então, a gente tem que ter programas de capacitação contínuos, né? Analisar e avaliar os dados sobre incidentes, aquilo que eu falei, não adianta a gente saber que teve, e aí eu fico preocupada que eu tenho que notificar a Anvisa, eu tenho que notificar o Ministério da Saúde. Não, gente, vamos lá, vamos fazer primeiras modificações, vamos cumprir o que está sendo feito, o que está sendo pedido na legislação, mas vamos nos preocupar em fazer modificações nos nossos hospitais, né? Divulgar os resultados é importantíssimo. A gente já chegou agora, tem alguns hospitais nossos da rede EBSER que já estão trabalhando com a superintendência, se reunindo mensalmente com a superintendência, mostrando os resultados e a superintendência conhecendo os problemas que estão acontecendo no hospital e dando autonomia para os núcleos de segurança. Então, em umas unidades mais autonomia, em outras menos, mas a gente já está chegando a esse nível aí. A notificação dos eventos adversos, claro, as autoridades, então, no caso, lá no Notivisa, né? A guarda das notificações de eventos adversos. E eu acho que, quando a gente fala só dos eventos adversos, quando a gente está falando de incidentes, então, que causaram danos, acho que a gente tem que não só guardar as notificações de eventos adversos, guardar todas as notificações, desde que a gente tenha um banco de dados com elas, porque a gente precisa analisar se a gente melhorou ou piorou. Ainda que a notificação voluntária ela não seja o melhor indicador, né? Como eu falei, ela faz parte da cultura de notificação. E se a gente acompanha, pelo menos, se esse evento adverso que eu eliminei continua acontecendo, então a barreira que eu implementei não foi a melhor. Então, a gente tem formas de mensurar, ainda que não com toda a bioestatística, né? Mas é uma forma prática de mensurar se a nossa estratégia está dando certo ou não. Acompanhamento dos alertas sanitários. Eu vou mostrar aqui como é que a gente tem feito lá na EBSER e utilizando esses alertas para a segurança dos nossos pacientes. E os planos de segurança, então, né? Como que a gente pode fazer? Não dá para a gente identificar o risco, analisar e tratar dessa forma, né? Sair correndo com medo do que a gente pode fazer ou do que eu não dou conta de fazer. Eu tenho uma frase que eu não aguento mais ouvir, que eu não tenho pernas. Não, você tem. Vamos lá, vamos colocar o que dá para fazer com o pessoal que a gente tem, com o tempo que a gente tem para fazer. Né? Não, a gente não precisa elaborar um plano que melhoraria o hospital, né, para simplesmente acreditar o hospital em um ano. Ninguém consegue, assim, um hospital que esteja começando a implantar uma cultura de segurança, cultura de qualidade, simplesmente acreditar ou ganhar uma certificação de qualidade em um ano, não. É um processo que é de melhoria contínua, né? Então, a ideia é essa num plano. Quando você vai planejar, tem que pensar o que realmente importa. Então, essa chargezinha da Mafalda, mostra o pai, né, lendo lá o jornal, falando que aplicou um soco no goleiro diante da indiferença do árbitro que não marcou a falta. E ele joga o jornal no chão e fala, como que alguém pode ficar impassível diante disso? E aí vai lá a Mafalda, ficou curiosa,
É cada vez maior o número de crianças abandonadas e desnutridas. É bom ver que você se preocupa com coisa tão importante, papai. Todo mundo deveria ser como você. É, e deu vergonha nesse pai. E é mais ou menos isso que a gente está fazendo dentro das instituições. A gente está se preocupando com coisas pequenas, frente às coisas que a gente tem para fazer. Né? Então, eu fico preocupada, muito preocupada, que eu não estou conseguindo... Um exemplo que eu vejo muito nos nossos hospitais é, olha, mas eu tenho que notificar, eu tenho que passar isso. Calma aí, vamos lá, vamos analisar essa informação. Será que ela, inclusive, deve ser notificada? Será que ela é verdadeira? Aconteceu mesmo? E o que você vai fazer com essa informação? Né? Então, na hora de planejar, a gente tem que pensar, e aí vem o ciclo do PDCA, que nem cabe aqui colocar, né, que já é bem batido, mas... Vamos lá, vamos planejar. E eu planejo frente ao quê? Normalmente a gente planeja frente a um diagnóstico situacional. Se eu não sei onde estou, como que eu vou saber para onde vou? Então, muitas vezes a gente vê reuniões para discutir como fazer o plano de ação diante de achismos, assim, do nada, né? A gente senta e fala, olha, como que eu vou implementar esse plano de ação? E aí começa a desenhar, tem isso, tem aquilo outro, ótimo, mas vamos ter um métodozinho aí, vamos fazer um diagnóstico situacional, até se a gente conseguisse, claro, chegar a utilizar a FIMEA, por exemplo, né, que vê as falhas dos nossos processos, desenhar os processos, ver as falhas, quem consegue, ótimo. E aí consegue priorizar com um método adequado para priorização, ótimo. Mas quem não consegue utilizar o FIMEA, ainda está conhecendo o que é essa ferramenta, vamos fazer um diagnóstico situacional, ver o que é mais crítico, onde, com as notificações, onde eu tenho mais problemas, pelo menos onde estão sendo mais notificadas, e vamos começar a trabalhar por aí. Né? Então, define a prioridade de trabalho entre as estratégias que estão na RDC, que já estão lá dizendo quais são as estratégias, a gente não precisa inventar. Né? Define o objetivo a ser alcançado, define as ações para alcançar esses objetivos, então o que, que eu vou fazer para alcançar esse objetivo, os processos de gestão de riscos relacionados, então eu tenho que fazer a comunicação do risco nisso aqui, eu tenho que avaliar como que a gente vai fazer, né? Estabelecer os indicadores e metas e definir as equipes executoras. E aí, muita gente fala, mas eu não tenho gente para fazer, aí envolver o hospital mesmo. Então, é mais uma vez a importância da gente ter a autogovernança, né? Ciente que é preciso que as pessoas tenham, de alguma forma, uma liberação para trabalhar isso dentro do horário de trabalho, porque a gente não consegue fazer com a equipe que tem. Em Ribeirão, eu tinha 860 leitos, dois profissionais, eu e mais uma enfermeira, com quatro estagiárias, que é o que a gente tinha, né? E se a gente não contasse com a enfermagem, foi fundamental, e tantos outros profissionais que a gente criou subcomitês e envolvemos mais de 60 pessoas naquela época, olhando os eventos adversos, trabalhando protocolos, e eu já vi vários protocolos daqueles daquela época já funcionando agora, então a gente vê que deu continuidade. Se não tivesse esse apoio da alta direção dando a esses profissionais essa liberação para trabalhar dentro de horário de trabalho no comitê, a gente não tinha conseguido. Porque a gente tem visto, inclusive, em algumas instituições que os profissionais... Não, você pode participar, mas você é voluntário nessa comissão e você tem que fazer fora do seu horário de trabalho. Nunca que a gente vai conseguir apoio e gente para fazer. Por mais que a pessoa goste muito do tema, ela tem outras coisas para fazer. Né? Tem uma vida lá fora. Então, na hora de planejar, não tem nada demais, é colocar o que vai ser feito, por quê, onde, quem, os 5W, que agora tem o 3H, né, com qual a quantidade necessária. Então, isso é simples assim mesmo, colocar numa planilha e esse pode ser o plano. Né? Quando a gente vai implantar? Então, na hora de fazer, educar e treinar as pessoas, porque se almeja alcançar, se a gente não combina com as pessoas, se a gente não conta para elas, elas não vão executar. E também, na hora de fazer esse planejamento, envolver as pessoas que vão executar. Porque top-down, no caso de implantar, por exemplo, mudanças de protocolos, não dá. Você tem que levar, você vai implantar a cirurgia segura, você não pode fazer sem os cirurgiões, os anestesistas, a enfermeira, o circulante, né, da sala, estarem ali, né, pelo menos representados nessa comissão.
executar as ações conforme o planejado, claro, né, e documentar devidamente cada ação. Esse é outro erro nosso. A gente documenta muito pouco. Então, a gente não consegue saber se melhorou ou piorou uma ação nossa. A gente normalmente vai fazendo e esquece de documentar. Né? Isso eu estou falando ainda mais em hospitais universitários de ensino, pesquisa, né, que podem vir a publicar o que fizeram. A gente tem que documentar o que está fazendo, até para saber. Eu implantei essa barreira, melhorou, piorou, né? O que que deu? E aí, ver se nós obtivemos resultados, monitorar especialmente os indicadores dos protocolos mensalmente, realizar reuniões multidisciplinares para discussão de resultados. Então, tem hospitais nossos que estão convidando a comunidade para discutir, né, toda a comunidade acadêmica, os profissionais de saúde, eles marcam um evento para discutir os resultados em segurança do paciente, avaliar a necessidade de ações corretivas. Aí, para os eventos adversos, realizar análise de causa raiz, quem consegue fazer, pelo menos para os eventos adversos graves, né? E os que utilizam a matriz FIMEA, reavaliar os critérios de risco e o risco do processo. Melhorou, piorou, como que está esse risco do processo? E essa matriz é muito legal, quem ainda não conhece, vale a pena. A gente já tem várias experiências no Brasil utilizando em hospitais públicos, hospitais privados, e tem sido um sucesso. E aí, o que não foi a contento, revisado, ele tem que ser, né? Revisado. Implementar ações corretivas, documentar essas ações corretivas e rodar o PDCA novamente. E aí, né? Deus, vamos buscar novas estratégias. Então, isso é só uma introdução para a gente falar um pouquinho de como que a gente trabalhou na EBSER, né? A gente pensa sempre assim, planeje-se para ação. Pior do que planejar, não planejar, é planejar errado. Aí o moço fala, mas nossa, por quê? Eu estava na praia quando encontrei o gênio da lâmpada, que me orientou a fazer 3 pedidos. Pensei, e para garantir que faria a coisa certa, pedi uma calculadora, uma caneta e uma folha sulfite. Perdeu a chance, né? Então é mais ou menos isso. A gente também não pode ficar com a coisa de que eu tenho que fazer todo um planejamento, eu tenho que conseguir sentar porque o hospital está andando, os doentes estão entrando e a gente tem que dar conta de fazer as coisas. É outra expressão que tem sido muito usada, que é trocar a roda com o carro andando, né? É mais ou menos isso mesmo. Então a gente não pode também ficar engessado de que para fazer o plano eu tenho que parar, tenho que juntar todo mundo e a gente não dá continuidade ao que tem que ser feito, né? Então vamos lá. É possível obter bons resultados. Esse aqui é um artigo que foi publicado em 2009, uma experiência na oncologia, que o hospital implantou uma equipe multidisciplinar monitorando os erros, intervindo e notificando os eventos adversos graves. E aí, dentre os mais de 3 mil erros detectados, eles chegaram, só 3 chegaram até o paciente, porque eles tinham uma equipe monitorando e intervindo, né? E com isso, né, eles tiveram uma segurança do processo de mais de 99,9%. Então, mostra que, claro, nesse artigo ele conta um pouco das estratégias que eles utilizaram, mas mostra que se a gente tivesse equipe podendo fazer isso, tendo essa autonomia para fazer as intervenções no tempo certo, né, tempestivamente, porque isso é outra coisa, não dá para a gente ficar esperando a reunião mensal do núcleo para poder discutir novamente o que vamos fazer. É claro que as estratégias macro, sim, mas o que está acontecendo no dia a dia tem que ter uma certa autonomia, esse núcleo. A gente consegue, então, resultados interessantes. Então, como que a EBSER vem atuando? Né? Primeiro, eu vou falar um pouquinho da EBSER. A EBSER foi criada por uma lei, a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Ela é uma empresa pública, né, de capital público, né? 50% vem do Ministério da Educação, 50% do MEC, criada por uma lei federal. E ela veio para trabalhar com a gestão dos hospitais universitários federais inicialmente. A nossa rede, esse é o mapa da nossa rede atualmente, então todos esses pontinhos em verde são já filiais, que a gente chama, são hospitais universitários filiados à EBSER, e agora já está atrasado, né, esse mapa, porque na sexta-feira, foi assinado com a Universidade Federal de Santa Catarina. Então, nós estamos com Santa Catarina também, Unirio e Santa Catarina. Então, tem 2 a mais aí
que são Unirio, aqui no Rio de Janeiro, e Santa Catarina, filiais EBSER, com contrato. Então, nós somos 38 filiais hoje. É, aqui é um mapa dessa rede, daqueles hospitais que participam da rede Sentinela, são aqueles em azulzinho, da rede de vigilância epidemiológica hospitalar, são em laranja, nas duas redes, em verde. E quando você vê o Vzinho dentro do mapa, elas têm o Vigiosp, que é o nosso aplicativo de notificações implantado. Então, nós estamos expandindo a utilização do software, eu vou falar um pouquinho dele para vocês. E essa é a nossa situação na rede. É, em uma conversa, tanto com a Anvisa quanto com o Ministério da Saúde, a ideia é que todos sejam verdes, né? Todos participem das duas redes, tanto da rede Sentinela quanto da rede de vigilância epidemiológica hospitalar, porque nós vamos fazer a EBSER meio que como um laboratório, né? Uma rede integrada aí, sob uma mesma gestão, para auxiliar tanto a agência quanto o Ministério da Saúde em implantação de pilotos, enfim, de como que a gente pode trabalhar para fazer a melhorias nas duas frentes, né? Na vigilância sanitária, na vigilância em saúde, vigilância epidemiológica. Ok? Então, como que começou? Quando nós assumimos o serviço há quase 3 anos, uma primeira discussão foi: nós estamos falando de hospitais universitários federais, ponto. É a única coisa que eles têm em comum. Eles são hospitais, cada um a sua maneira, né? E cada um na sua região, com as suas características, atendem pacientes de várias formas, uns de porta aberta, outros regulada, outros nem porta aberta, nem tão regulada assim. Como que a gente vai fazer tudo isso conversar, né? Então, essa figura são maçãs, mas são diferentes, né? Então, como é que a gente vai fazer para trabalhar uma política de segurança do paciente, que todo mundo converse, todo mundo se enxergue? Isso é importante também. Né? Porque não é assim, olha, é um trabalho que a gente tem feito, vocês vão ver como que a gente faz com a participação dos hospitais o tempo inteiro. Quando a gente começou a trabalhar, éramos 23 filiais. Já era um grande desafio, porque eram 23 filiais nas 5 regiões brasileiras. E a gente agora está com 38, um ano e meio depois. Não é fácil. E aí, como que você faz para essas que estão chegando se enxergarem nesse grupo? Enfim, é assim que a gente tem trabalhado e pode chegar a 57 filiais rapidamente, né? Então, a gente tem que se preparar para ter um processo de trabalho que inclua os novos e que os que já estão evoluam, né? Então, é o que a gente tem tentado. Bom, para isso, nós lançamos há quase 2 anos o programa EBSER de Segurança do Paciente. Ele foi lançado em 7 de abril de 2013, 2014, né? E a gente faz agora 2 anos em abril. Como que é esse programa? O que ele tem, né? Primeiro, a gente tem como premissa que as coisas estão juntas. A vigilância em saúde, a segurança do paciente e a gestão da qualidade. Então, essa é a nossa visão como premissa para poder começar a trabalhar. A gente precisa harmonizar conceitos, né? Porque muitas vezes a vigilância epidemiológica, ela não se enxergava nos hospitais dentro do processo de segurança do paciente. Né? Então, isso é outra coisa que a gente tem trabalhado muito ainda, né? com os hospitais, para que as equipes de vigilância epidemiológica se enxerguem dentro do processo de segurança do paciente, de vigilância em saúde como um todo. O programa EBSER de Segurança do Paciente, ele tem, claro, óbvio, como base o Programa Nacional de Segurança do Paciente. Então, é a nossa base de trabalho, né? E nós criamos alguns pilares específicos. Eu vou trabalhar cada um deles com vocês, são as diretrizes EBSER, o Comitê EBSER de Segurança do Paciente, o Vigiosp, que é o nosso aplicativo, nosso software, os projetos de incentivo e a comunicação em rede. Então, esse forma o Programa EBSER de Segurança do Paciente, são os pilares que a gente tem trabalhado na rede, né? Então, esse é o nosso programa específico. Sobre as diretrizes EBSER, como elas são? Então, como eu falei, para a gente trabalhar em rede, a gente tem que ter minimamente uma espinha dorsal única, né?
Cada hospital vai trabalhar as suas peculiaridades à vontade, eles fazem da forma que eles querem, mas existe minimamente alguns requisitos para que a rede trabalhe de forma uniforme, né? Então, como que essas diretrizes são feitas? Normalmente, parte uma minuta de diretriz lá da sede, então, o nosso serviço trabalha numa minuta de diretriz, encaminha para os hospitais, esses hospitais avaliam, então, todos os hospitais fazem a avaliação dessa minuta antes, e aí nós validamos em oficina. Então, a gente pede para todo mundo tirar, né, todos os preconceitos e tudo mais. Vamos para essa mesa para pensar no melhor para a rede, no melhor para o paciente. E isso tem dado muito certo, né? Então, a gente tem uma diretriz validada pela rede. Porque é aquilo que eu falei, não dá para a gente tentar trabalhar em rede sem que as pessoas se enxerguem nela. Então, minimamente, a gente pede que a gente tenha um arcabouço, né, de ações que vão ser executadas por todos. Né? Então, nós temos a diretriz para a implantação dos núcleos e planos de segurança do paciente. Ela está na rede, mas parece que o nosso link mudou lá no site da BC. Então, quem precisar pode escrever para mim, que eu envio, vou deixar meu e-mail no final da apresentação. E estamos com a diretriz EBSER para ações em segurança do paciente, foi validada agora no final de 2015, vai ser publicada oficialmente agora na nossa semana EBSER de segurança do paciente na semana que vem. Então, são manual básico. Então, o que a gente está falando ali? De coisas mínimas e justamente as ações frente ao que a gente vê. O que, que é que a gente vai fazer dentro dos hospitais? Então, como a gente vai fazer tratamento das notificações? Como que a gente vai, por exemplo, trabalhar a melhoria do processo de qualificação de fornecedores, que isso também é segurança? Como que a gente vai fazer tudo isso minimamente na rede? Né? Uma das coisas, um dos diferenciais que a primeira diretriz trouxe, que eu acho que é um fator de sucesso para a gente estar conseguindo bons resultados na rede, é que nós colocamos... E brigamos por isso dentro da sede primeiro e agora a gente tem isso muito certo na empresa, é que toda filial EBSER ela tem um setor que cuida da segurança do paciente. Então, a gente, eu via isso lá em Ribeirão, que fazia total diferença a gente ter um serviço que olhava para isso o tempo inteiro. Não era só uma comissão que se reunia a cada mês. E aqui a gente trouxe também esse setor de vigilância, saúde e segurança do paciente, ele existe em todas as filiais EBSER. E aí, cada hospital eles são, quando entram para a EBSER, eles trabalham seus organogramas, mas este é um setor que a gente não deixa mexer. E esse não tem opção de falar, não, eu não quero esse setor. E isso é um trabalho que a gente tem feito também quando o hospital entra para a rede, porque muitos ainda talvez, eu já participei de umas 4 ou 5 reuniões com 4 ou 5 filiais que estão entrando para a rede, que às vezes não enxergam a importância desse setor. E quando eu falo de setor, eu falo de um setor que tem uma função gratificada amarrada e uma função gratificada que é bem remunerado, principalmente para alguns estados brasileiros. Então, quando a gente fala disso, né, a gente trata de poder e de dinheiro, não é fácil, né? Então, a gente sempre trabalha para que este setor seja mantido. E com 2 unidades. Essas 2 unidades, elas também são remuneradas. Então, as pessoas que ficam à frente, elas recebem remuneração para isso. É uma forma também de reconhecer o trabalho e de estimular que a coisa aconteça, né? A gente trabalha... A gente fala de chicote e de cenoura, né? Mas a gente trabalha principalmente com as cenouras, vocês vão ver. Uma coisa que a gente fez foi que o núcleo de segurança do paciente, ele está ligado diretamente à superintendência. Como é isso? O núcleo, ele tem pessoas estratégicas do hospital como um todo, não só desse setor, porque senão vira a política de segurança do paciente daquele setor. E não é isso. O setor, ele é o executor das definições. É como trabalha a CCIH com serviço de controle de infecção, que tem a rotina diária e tem a comissão que se reúne, né, periodicamente. Então, é a mesma forma que a gente enxerga para o núcleo de segurança.
E ele está ligado diretamente à superintendência por meio dessa unidade de apoio corporativo aí com as comissões assessoras. Então, é dessa forma. E a gente colocou na nossa diretriz que o coordenador do setor, o coordenador do núcleo é o chefe do setor, para que ele consiga também ter uma certa autonomia de saber o que, que é que ele dá tempo de esperar para levar para uma reunião do núcleo, o que ele tem que tomar decisão naquela hora. Não é? Quantas vezes, quando eu era coordenadora de chefe do serviço de gerenciamento de risco e coordenadora do comitê de segurança, eu tinha que sair correndo para evitar que algum evento adverso acontecesse. Então, que não dava para esperar a gente marcar a próxima reunião do comitê. Então, é esse trabalho que a gente tem feito com os setores. Então, o setor tem esse organograma com os seguintes serviços, e aí o serviço não é remunerado, a gente separou só para poder mostrar e as pessoas se enxergarem nele. Então, outro diferencial é que nós reunimos todo mundo que tratava de segurança num setor só. Então, o serviço de controle de infecção relacionado à assistência à saúde, com a vigilância epidemiológica, com a gestão de risco relacionada às tecnologias, e aí estamos falando de fármaco, tecnovigilância, hemovigilância, e o serviço de gestão de risco relacionado à assistência à saúde, que a gente está falando de todos os outros incidentes que possam vir a acontecer nos hospitais. Então, essa é a característica dos nossos hospitais. Os hospitais de pequeno porte, eles têm só unidade de vigilância em saúde e segurança do paciente, em alguns casos até setor, e os quatro serviços embaixo sem as duas unidades. Bom, hoje, como que estamos? 38 filiais com 32 núcleos de segurança do paciente. E por que está com asterisco? Porque são os 32 núcleos de acordo com as diretrizes EBSER. Então, muitas filiais já entram até com o núcleo, mas eles não estão de acordo com as diretrizes que a gente pactou para a rede. Então, aí, 32 que estão de acordo com as nossas diretrizes. Nessa primeira diretriz, a gente também trabalhou um plano de ação. E na oficina, a gente entregou, inclusive, já a planilha pronta para poder trabalhar um plano estratégico de segurança do paciente, para a gente mostrar para os hospitais que não precisava ter 500 páginas. O importante é que a gente tivesse a ação, quem era o responsável, o prazo e que isso fosse executado. Então, trabalhamos com base também nos diagnósticos situacionais que nós fazemos, que eu vou mostrar para vocês. Bom, outra estratégia foi criar o Comitê EBSER de Segurança do Paciente. Esse comitê foi necessário, principalmente no início dos trabalhos, porque a gente não conhecia a rede, a gente não tinha o diagnóstico situacional, a gente tinha alguns hospitais que já trabalhavam, estavam mais amadurecidos com a segurança, enfim. E tínhamos profissionais, por exemplo, eu não consegui ainda visitar as 38 filiais, né? A gente precisa, então, que as pessoas contem para nós quais são as dificuldades, como que essas coisas acontecem. A gente criou um comitê que tinha representantes da sede e a maioria eram representantes de filiais. Eram 5 filiais representando as regiões brasileiras. E aí, nesse comitê, a gente começou a traçar algumas estratégias. E hoje, a gente já está discutindo que ele pode se extinguir, porque nós temos um macro comitê, porque hoje todas as discussões são feitas mensalmente com todos os chefes de setores de vigilância, saúde e segurança do paciente. Então, todas as definições estratégicas para a rede, a gente faz nessa reunião mensal, por videoconferência, que a gente se reúne com os chefes dos setores. Então, nesse primeiro momento foi muito importante e a gente agora está nessa discussão. Vale a pena ou não vale a pena continuar, visto que todos agora estão, não só representantes deles. Como que a gente começou a trabalhar, então? Como eu falei, sem conhecer, não dá para a gente seguir. Então, nós criamos um roteiro de autoavaliação. Inclusive, a gente disponibiliza, tá? Se alguém quiser, é um roteiro simples. O que nós fizemos? Pegamos a legislação, só a legislação, de vigilância epidemiológica, de CCIH, do Núcleo de Segurança do Paciente, colocamos num roteiro e encaminhamos para os hospitais. E eles fazem, então, a autoavaliação e dizem se estão ou não de acordo com o que está colocado ali. E o que foi muito interessante, a gente começou essa estratégia para que quando eles nos enviassem, a gente fosse visitar, fazer visita técnica. E eu cheguei a fazer algumas um pouco antes de engravidar.
E fomos. Quando a gente chegava ao hospital, eles foram muito mais críticos com eles mesmos do que nós seríamos. Então, eles tinham muito mais coisa e nós vimos, por exemplo, essa dificuldade de registrar o que fazem. Então, por vezes, a gente conversando, surgiam coisas maravilhosas. Eu lembro de um hospital que evitou a perda de catéter nasoentérica. Quando o paciente ia de alta para casa, ele evitou com medidas simples, com orientação do paciente, com acompanhamento por telefone e tudo mais. E aí, numa conversa, surgiu essa história, ele contou, eu falei, gente, olha aí, vocês fazem sim medidas, né, de evitar danos aos pacientes, enfim. Aí, esses roteiros de autoavaliação, a gente faz todo um compilado da rede, e aí nós nos reunimos com o Comitê de Segurança para fazer algumas recomendações para a rede. Então, frente àquele diagnóstico, quais são as ações que nós vamos tomar? Então, teve um primeiro diagnóstico em 2014, e aí, o que, que a gente recomenda? Que com base nesse diagnóstico, você planeje o seu plano de ação para o ano seguinte. Né? Então, baseado no diagnóstico situacional, né, cada um tem o seu roteiro de autoavaliação e também ele se enxerga frente à rede. Então, as recomendações elas são do básico, do tirar o cloreto de potássio das enfermarias, até algo mais elaborado, como implementar alguma parte do protocolo ou um protocolo novo, por exemplo. Então, a gente coloca as recomendações e cada um se enxerga nesse nível e faz o seu plano de ação. Nós já estamos no segundo diagnóstico. Então, nós vimos que houve evolução de 2014 para 2015. A média de cumprimento desse roteiro de autoavaliação passou de 56,19% para 67,79% em 2015. Então, houve evolução da nossa rede em relação ao cumprimento dos requisitos. E é interessante, é bom ressaltar que nós estamos falando que o diagnóstico situacional, o roteiro de autoavaliação, é baseado só em legislação. Né? Então, haja coisa para a gente cumprir e que não é simples assim. Né? Bom, criamos também Câmara Técnica. A primeira Câmara Técnica trabalhou a segurança, a identificação do paciente. Então, nós foi o único protocolo que nós resolvemos trabalhar centralmente. Então, todos os outros protocolos, cada hospital está trabalhando o seu, inclusive de identificação, até que esse saia. Qual que é o diferencial, então? Por que vocês resolveram fazer o protocolo de identificação central? Né? É lógico que foi com participação de hospitais, foi com participação de especialistas na área de identificação, de pesquisadores. Mas por quê? Porque nós queríamos que a empresa mudasse o material mesmo, né? Que fossem pulseiras com impressora, com códigos de barras, com material melhor, que nós tivéssemos a identificação também dos acompanhantes, dos visitantes, dos funcionários, da comunidade acadêmica. Então, isso passa também por um software que está sendo desenvolvido para a identificação da comunidade acadêmica, também por catracas, controle de catracas. Muitos dos nossos hospitais não têm isso. Então, um crachá de PVC. Então, estamos falando principalmente de grana. É por isso, apenas, entre aspas, por isso que nós ainda não publicamos ele para a rede, porque ele está pronto, finalizado, e agora está sendo discutido o orçamento para que a gente possa implementar. Você vai implementar em uma parte da rede, fazer os testes, ver como que pode otimizar, mas a ideia é que a gente tenha esse protocolo com cores, né, todo definido dentro dos hospitais, e eles, claro, vão participar da implementação ativamente desse protocolo. E enquanto isso não acontece, enquanto esse dinheiro para essas impressoras não chega, vamos trabalhar com as pulseiras que temos. Tem que escrever na pulseira, mas nós vamos identificar os nossos pacientes. Né? Então, essa é a recomendação. O Vigiosp. O Vigiosp é um elemento... Eu tenho muito carinho por ele, eu vou falar um pouquinho por quê. Porque ele vem da minha tese de doutorado, mas principalmente porque ele tem sido uma ferramenta muito importante para a nossa rede. Quando eu assumi o serviço, então o diretor de atenção à saúde perguntou se a gente poderia trazer esse software para a EBSER. Claro, a gente, né, já estava tudo na caixola, a gente começou a desenvolver para a empresa
esse software, que aí tomou uma proporção enorme. A gente trabalhava lá em Ribeirão com fichas só de segurança, fármaco, tecno, emo. A gente está com toda a vigilância epidemiológica, com tudo no Vigiosp hoje. E ele está saindo com mais 5 fichas agora para esse ano, né? De acordo com o que a gente vai vendo de mudanças que foram necessárias. Quais foram os principais resultados, né, para eles pedirem para que a gente colocasse lá? Então, o número de notificações aumentou em quase 60%, a taxa de notificação, maior qualidade dos relatos, a ilegibilidade de rasuras e rasuras foram eliminadas, porque isso era outra coisa. A gente tinha ficha papel, mas era igual prescrição. Chegava lá para a gente não conseguia entender o que aconteceu no evento adverso. Então, eliminamos, né? Outra coisa é a rapidez com que chega, né? Porque é online, caiu lá para o setor. Então, e antes ficavam em gavetas. Eu lembro de um paco de notificações de hemovigilância que ficou um ano na gaveta de alguém e aí caiu para a gente um ano depois trabalhar aquilo, né? A ampliação, a participação dos diferentes profissionais, porque aí parou com aquele negócio que o chefe tem que ver antes, né, e tudo. A nossa recomendação é, claro, que todo evento adverso, tudo que acontece com o paciente, esteja no prontuário, então está todo mundo sabendo o que está acontecendo, mas favoreceu relatos, inclusive, de danos aos pacientes, porque eles se sentiram melhores para notificar em algo que vai direto para quem tem que ver, né, e não vai passar na mão de mensageiros, por exemplo, a levar aquela notificação. Bom, então, em 2014, nós desenvolvemos o Vigiosp na empresa, né? Desenvolvemos o software, que aí tomou esse nome de aplicativo de gerenciamento de riscos, né? E aí um apelido para ele de Vigiosp, de vigilância hospitalar, e fizemos um piloto. Então, tivemos uma fase piloto com 5 hospitais. Foram lá no Ceará, Santa Maria, no Rio Grande do Sul, Grande Dourados, Mato Grosso e a Universidade Federal do Maranhão. Então, eles fizeram a utilização piloto, fizemos melhorias no software para, então, disponibilizar para a rede. E quais são os critérios, então, para disponibilizar para a rede? Porque, assim, uma é ser filial EBSER, mas aí já entra a filial, ela vai ter acesso ao software? Não, porque ele é uma ferramenta de gestão para a segurança do paciente, ele não é um depósito de informações. Então, isso a gente tem trabalhado muito. Ter um software por ter não serve para nada. O que é que nós vamos fazer com a informação que está nele, né? Então, ele tem que ter o setor de vigilância em saúde e segurança do paciente estruturado. Então, vamos estruturar o setor para que ele receba as informações e trabalhe essas informações, né? Tem que ter o profissional nomeado como chefe de setor, o núcleo de segurança do paciente implementado e ativo, então ele manda documentos, atas de reunião para poder a gente liberar e participar do treinamento sobre o Vigiosp. São os critérios para disponibilizar para utilização nas nossas filiais. Por isso é que vocês não veem todas as filiais com o Vigiosp naquele mapa. E aí a gente, então, depois dos critérios definidos pelo Comitê de Segurança do Paciente, nós disponibilizamos para a rede. E essa tem fases de implementação. Então, define quem vai ser o gestor do software, que normalmente é o chefe do setor, né, isso no hospital, porque cada hospital gere as suas informações. A sede vê tudo, cada hospital vê a sua parte, né? Sensibilização dos gestores e treinamento da equipe para a utilização do software, cadastro de investigadores, e aí essa é uma etapa muito interessante, porque muitas vezes a gente, igual eu era lá em Ribeirão, tem um ou dois funcionários junto lá no setor de vigilância, os nossos setores não são assim com um monte de gente, né? E aí você conta com pessoas estratégicas da instituição como um todo, é a forma de envolver a instituição nas investigações, nas melhorias do que está sendo feito, né? Então, alguns hospitais têm 40 profissionais, 50 profissionais como investigadores. Esse cadastro de investigadores, por exemplo, ele pode cadastrar só para ver aquele tipo de notificação que ele vai fazer a investigação. Então, também tem forma de você controlar o acesso, restringir o acesso às informações que são muito estratégicas, né, para a rede. Disponibilização do acesso ao Vigiosp para os potenciais notificadores. E aí vocês vão ver que não precisa ter cadastro para notificar. Então, a notificação voluntária e sem... ela pode ser anônima se o profissional quiser. Campanha e divulgação, divulgação do Vigiosp, estímulo à notificação. E aí é que eu sempre bato,
né? Que é o uso do Vigihospi para melhoria da qualidade da segurança dos pacientes. Não é ter o software para dizer que eu tenho, o que, que é que eu estou fazendo com essas informações. Né? Então, aqui são algumas campanhas que os hospitais fizeram, só alguns exemplos aí, mas eles vão fazendo e definem como fazer, porque cada um sabe como é a sua comunidade. A comunidade hospitalar varia muito de região para região, como que eles vão trabalhar, enfim. Então, a participação, a forma com que eles vão divulgar, cada hospital define a sua. O tempo também que essa campanha vai durar. Como que é esse Vigihospi? Ele tem, eu chamo de módulo, mas lá na TI não é bem assim, mas só para a gente falar de forma didática, são as notificações voluntárias, então não precisa de ninguém, não é acesso restrito, é um link disponibilizado em todos os computadores, alguns estão disponibilizados, né, na intranet, enfim, ele notifica. O módulo 2, já esse módulo 2 e módulo 3, só quem está cadastrado é que tem o acesso. Então, para investigação e ações, então ele registra as ações lá, tem a investigação. Esse processo de investigação, a gente colocou toda a classificação segundo a OMS. Para medicamentos, a gente também tem, por exemplo, naranjo, né, que ainda é usado, embora tenha suas limitações. A gente colocou os vários algoritmos, enfim, estão todos lá, de forma que a gente, de forma instintiva, ajude os investigadores a classificar esses incidentes e também a pensar nas suas causas. Porque se a gente deixasse campos abertos, simplesmente, que tem, claro, um campo a aparecer, a gente talvez não estimulasse o estudo, inclusive, com maior conhecimento acerca de como classificar os eventos adversos, né? Ou os incidentes como um todo. Então, eles têm também lá para pensar nas principais causas. Da mesma forma com as notificações. As fichas de notificação, que são específicas para cada um, também faz o notificador pensar nas principais causas. Por que será que aconteceu? Então, ele tem uma seleção, uma pré-seleção que ele faz. Olha, pode ter sido por isso ou por aquilo, para evitar que ele, por falta de atenção, porque não, né? Para ele pensar realmente no processo e não na pessoa. É uma forma que a gente colocou para instruir também os profissionais. E o módulo 3, monitoramento e avaliação, que é a gente agora vai trabalhar, inclusive, num de indicadores, né, para puxar alguns indicadores e até também para os hospitais informarem, a gente fazer o benchmarking por meio desse software, mas também todo como é que estão as notificações agora, quantas são, onde estão, né, a gente consegue saber. Essa aqui é a tela principal, então a pessoa que vai notificar, ela já cai direto nas notificações. Então, está vendo ali artigo médico hospitalar, cirurgia, doenças e agravos, lesões de pele, problemas com medicamento, que aí entram erros de medicação, reações adversas, enfim. E agora a gente está colocando registro de câncer, desabastecimento, porque a gente viu que em outros acontecia muito problema de desabastecimento de insumos, né? Então, a gente colocou esses insumos. São mais de 12 mil notificações até sábado, né? 12.500 notificações. Aumentou muito a participação de notificações de doenças e agravos por conta da microcefalia, né? E o nosso perfil é artigo médico, medicamento e os outros que eu falei que tomaram bastante coisa, mas também tem muito a ver com classificação equivocada. Então, estamos fazendo mudanças no software para que ele indique quando ele for fazer uma notificação errada em outros, ele indique qual ficha ele deve seguir. Bom, o que a gente faz com essas informações na sede? Cada hospital vai trabalhar a sua notificação e melhoria do processo. O que a gente faz na sede? A gente fica de olho todos os dias, a gente acompanha todas as notificações que são feitos, cada profissional tem um grupo de notificações que ele acompanha, e a gente vê aquilo que está acontecendo como na rede, né? Como algo que está acontecendo para a rede. Então, a gente trabalha notas técnicas, por exemplo, de terapia nutricional, prescrição verbal. Então, a gente pega algumas coisas que estão acontecendo na rede e implementa como um todo e encaminha recomendações. Esse aqui é um fluxo que eu vou deixar para vocês verem, a apresentação vai ficar disponível, para pré-qualificação. Então, a gente está utilizando também as informações de problemas com produtos de saúde do Vigihospi para pré-qualificação na aquisição centralizada. E está recomendando que os hospitais também utilizem localmente. E os hospitais que não têm o Vigihospi ainda, né? É aquilo que eu falo, não pude fazer a tarefa porque meu computador pegou um vírus e esse vírus contaminou meu lápis e minhas canetas. Então, não é porque não tem o software que não vai fazer nada, né? Assim como não tem a pulseira maravilhosa que não vai fazer nada, né? Bom,
Nós temos projetos de incentivo, de reconhecimento de boas práticas, de participação em congressos. Essas duas últimas ficam um pouco prejudicadas com a falta de orçamento, mas a gente faz também, agora está fazendo cursos online lá da sede para as filiais. Então, esses dois foram o curso de especialização, né, que foi aqui da Fiocruz. Nós auxiliamos com passagens e diárias para os profissionais das filiais EBSER. Né, isso, e como contrapartida, eles tinham que fazer campanhas nos hospitais. Então, das nossas filiais, 90 profissionais especialistas e mais de 18 mil capacitados em segurança do paciente. É o nosso potencial, né, é o nosso potencial de expandir o conhecimento adquirido. Então, todos eles faziam informações e capacitavam outras pessoas. Também fizemos uma amostra, né, professor Vitor, que infelizmente não se concretizou justamente por falta de grana, mas fizemos então publicação do caderno de experiência. O professor Vitor foi um dos avaliadores dos trabalhos, um estímulo que eles escrevessem trabalhos sobre suas boas práticas, mas nós conseguimos o ano passado, na plenária de superintendentes, entregar as menções honrosas a esses trabalhos, mesmo que sem dinheiro. E agora que a gente conseguiu com a Anvisa, é uma parceria com a Anvisa, a participação em um curso de simulação realística, estes hospitais que se destacaram ganharam mais vagas para participar. Então, são formas que a gente vê de estimular a melhoria da qualidade na nossa rede. E, por fim, a comunicação em rede, que a gente utiliza do que tem. Skype, e-mail, Google Drive. A nossa biblioteca virtual está no Google Drive, por enquanto, enquanto o Vigiosp não chega a isso. E fazemos reuniões mensais com as equipes dos setores de vigilância, saúde e segurança do paciente. Temos um informe semanal. Esse é o Vigilância em Foco, que a gente faz, sabe aqueles alertas sanitários que eu falei que eu ia comentar? A gente monitora semanalmente, então publicamos edições ordinárias e extraordinárias, quando necessário, já estamos em 82 edições. E agora todos vocês que estão me ouvindo podem ter acesso a esse Vigilância em Foco. A gente publica sempre na segunda-feira. Se vocês entrarem no site da EBSER em legislação, ou ali no Conheça, Web Legis, legislação, vocês vão clicar em legislação da EBSER, Vigilância em Foco. Se vocês quiserem hoje procurar por tal princípio ativo, os tipos de alertas sanitários que teve, vocês vão achar, pelo menos nesses últimos 82 semanas, que é quando a gente tem publicado. E como um todo esse programa, né? A gente monitora um índice de implantação do programa. Esse índice ele é formado por todos esses indicadores que vai desde a organização do setor até o resultado do diagnóstico situacional, como está a implantação dos protocolos de segurança, como está a execução dos planos de ação. E, felizmente, a gente tem acompanhado esse índice semestralmente, a gente tem evoluído. Então, a rede evoluiu de 58% a 88% agora. Fiquei muito feliz de ver que 6 filiais já estão com o que a gente considera programa implantado, que é quando a gente tem mais de 95% desse índice. Então, essa aí é a nossa evolução. Do índice mínimo também evoluiu. A gente passou de 38% para 68% agora em março de 2016. Então, a gente vê que realmente está indo, a gente está em melhoria contínua, que é o que nós propusemos. A implantação dos protocolos, cada hospital tem trabalhado a sua e, de acordo com a evolução, nós temos também um índice de implantação dos protocolos. A gente vê que o que está mais implantado na rede, isso aí é o índice da rede, 89,66% de higienização das mãos, e o menor é o de segurança da medicação, porque ele é o que mais depende de investimento, de dinheiro. Né? É o que a gente tem visto na nossa rede, mas estamos evoluindo, em todos os hospitais evoluímos alguma coisa na implantação dos protocolos. Fatores para o êxito, estou caminhando para o final, está na estrutura formal do hospital, ter equipe própria ainda que pequena, ter o apoio da alta governança, que não é assim para todo mundo, e o trabalho em rede, né? Que a confiança na sede e o trabalho que a gente faz, essa liderança de alguma forma, o comprometimento dos hospitais, que são eles que fazem acontecer com suas dificuldades locais, coesão do grupo e confluência de objetivos. Então, a gente vê que está trabalhando juntos, né, com nem formiguinhas, mas estamos chegando lá. Obrigada. Muito obrigada, Elaine. Excelente a sua apresentação.
Muito obrigada a todos que participaram da webinar. Está encerrado. Boa tarde.